Salve galera, seu Natanael tá com mais um vídeo com vocês, mais um vlog aí. Passou um furacão aqui na região. Eu vou estar mostrando pra vocês aí, acompanha, se inscreve aí. Parei aqui pra falar com vocês aqui galera, passou... Uns dizem que é tornado, outros dizem que é furacão, vendaval. O que vale que tá, né, fez um estrago medonho. Então eu vou mostrar uma empresa ali galera. A ProSolos arrancou o teto fora do galpão. Tem umas árvores caídas, né? O que é padrão de vento forte, né? Árvore. Mas foi feio. Acompanha aí. Bom, isso aí é só o início da tempestade, galera. Beleza? Só pra vocês terem uma noção, ó. É uma situação de calamidade pública, né? Uma situação desesperadora para quem que não está acostumado, né? Pegar uma tempestade nesse porte, na nossa região, que não é acostumado com um tornado, furacão, né? Fica bem, bem preocupante, né? Complicado, né? Mas Deus vai dar vitória para todo mundo, né? A gente se ergue, vamos se ajeitando, né? Agora eu vou mostrar um pouquinho do que aconteceu no pós-tempestade aí pra vocês, tá bom? É, carro jogado em rio, muita coisa galera, muita coisa. Eu não vou mostrar o carro no rio porque eu perdi a foto, mas acompanha aí. Bom rapaziada, esse é o cemitério municipal aqui no Oscar Mourão, ao lado do nosso Detran aqui, né? Deu telha pra todo lado aí, ó, bagaçou tudo, arrancou telha como se fosse papelão, né? Uma situação bem complicada. Esse vídeo aí é de terceiros na internet, aqui no nosso Facebook. E eu estou narrando, tá? Aí o telhado aí já tá quase caindo também aí, tá pendurado. Vocês podem ver ele tá balançando, ó. Uma situação bem, bem complicada. Vamos pro próximo vídeo aí. Aí, pesado, vou mostrar pra vocês aqui, ó. A van aqui, ó. Do lado ali, ó. Aqui a frente da empresa aqui nem aconteceu muita coisa, né? Olha lá. Arrancou o teto, galera. Torceu tudo lá, ó. Olha lá. Aí eu tô meio longe aqui, agora eu vou ali. Caiu em cima de carro, tudo lá. Aí vocês viram o movimento deles ali, ó. Aí. Onde é que foi parar algumas lá? Agora olha o regaço. É isso. Parece papel, né, galera? Agora eu vou vir mais pro lado aqui. Eu vou mostrar pra vocês aqui os carros que pegou ali. Olha lá pra vocês verem agora. Ó. Aqui é só a ponta do iceberg, galera. Ontem à noite mesmo aqui era medonho. Aí eu saí naquela rua ali, desci e vim aqui agora pra vocês verem, ó. Aí. Agora eu vou pegar essa rua aqui, ó. E vou mostrar pra vocês os estragos ali com árvore caída ali. Ó, o galpão tá lá embaixo, ó. Olha aqui onde é que veio parar. Pra vocês verem. Olha lá o regaço. Arrancou pela raiz, ó. Do lado da escola aqui, ó. Ó, aquela árvore caída lá. Outra aqui, ó. Ali, caiu outro ali, ó. Caiu. Aí. Aqui o regaço aqui foi grande, né, galera? Aqui
Aí. É isso aí. Pegou lá em cima. Aí. Ó. Ali também, ó. O bombeiro ontem estava aqui nessa rua aqui ontem à noite, ó. Aí aqui também, ó. Ó, aqui também, ó. Do lado do mercadinho de Cavalcante aqui, ó. Na Avenida das Torres aqui, ó. Passar um visu lá. Aí aqui em cima, olha, essa árvore aqui quebrou tudo aqui, ó. Aí. Aí que faltou energia, os fios ali, ó. Aí, arregaçou. Aí agora, pra vocês, ó. Ó, essa aqui é uma que já não demora muito, cai, ó. Aí pra vocês verem. Ó, a outra aí, pesada, ó. Ó. Aí, arregaça. Aí, rapaz, quebrou tudo os cabos da internet. Tá doido. Aí, pesado, aqui no Lar Paraná. Arrancou mesmo asfalto, calçada. Aí. Pombinha tava de boa. Você tá doido. Bom, rapaziada, eu vou ficando por aí, beleza? É, se vocês botar no Google ou no YouTube temporal a data de tempestade em Campo Mourão, vai ter muito mais resultado aí pra vocês. Aqui é só uma prévia, porque não dá toda hora, eu tô trabalhando também pra parar, eu tô com um cliente na garupa, entendeu? E gravar. Mas o que eu pude aí, no momento que tava de boa aqui, eu fiz uns vídeos aí pra vocês, tá bom? Tô um tempo sem postar, me perdoem. Mas a correria tá muito grande aqui, galera, beleza? Ó o Foxera lá. Ó o bichão. Ah, beleza? Fica com Deus, se inscreve, compartilha, que é nós tudo junto e misturado. Um abraço.